crashing into me. Vamos virar SCPs por um dia no Minecraft, tá bom? Eu vou virar o SCP-096 de gelo e o Fenex vai virar um 173JS, tá bom? Então se vocês gostam de SCP, deixa muito like, se inscreve, ativa o sininho, que isso é muito importante. Lembrando, nos comentários tem fixado aí o meu kawaii e na descrição tem o meu Instagram. Vai lá e segue o Jojodes, fechou? Vamos pro vídeo, tá muito legal. Oi, Fenex! Tranquilo, meu amigo? Ai, que susto! Não tem nada de susto, deixa de ser filho da mãe. Não tem nada de susto. É o seguinte, Fenex, hoje a gente vai ter que jogar por um dia como SCP. No meu caso, eu vou ser o SCP-096 de gelo e você vai ser o 173, tá bom? JS, então você tá preparado, fi? Tô super preparado. Ô, Johnny, eu tava olhando uns negócios aqui pelo mapa, olha ali na frente. Tem um bicho. O que, Fenex? Você não caiu, tem um buraco aqui, velho. Buraco. Ali, ó, tem um bicho roxo ali na frente. Fenex, olha pra trás, Fenex. Não, roxo não, é laranja. Que isso? Ai, que peixe é isso? Tá gritando comigo. Corre, Fenex, corre, Fenex. Ele tá gritando comigo. Fenex, eu tô vendo, ele tá atrás de você, Fenex. Tem um negócio vermelho atrás de mim. Fenex, corre, Fenex. Eu vou sair do mapa, eu vou sair do mapa. Eu vou sair do mapa, É eu, Fenex, calma, sou eu. Ai, que perdi isso. Fenex morreu. Por que eu morri? Eu só tenho minha habilidade. Eu já tô de SCP. Mãe é tu. No... Que ódio. Tinha um bicho vermelho atrás de mim, você viu? Não olha pra mim, Fenex. Não olha pra mim, Fenex. Eu já olhei. Olha aqui, aqui, atrás de mim o negócio. É por causa que é a minha mira, burro. Ah, entendeu? Entendi, entendi. É a minha mira, filho. Minha mira. Meu Deus do céu, que negócio. Olha, você já virou então. Olha, que horrível. Não olha pra mim, não. Deixa eu baixar o som do baile aqui, velho. Meu Deus do céu, tá muito alto o barulho. Você tem que correr atrás de mim agora? Não, eu posso matar, tipo, qualquer coisa agora. Mas o alvo é você, que você que olhou por mim. Mas você vai piscar, ó. Tem um tempo aí, ó. Acabou meu tempo. Piscou? Já. Não, não pisquei não, porque não funciona isso comigo, que eu já sou um SCP, meu filho. Eu já sou um SCP. Tá, Fenex, vamos lá, meu filho. A gente vai ter que fazer coisas normais do Minecraft, tá bom? A gente vai ter que pegar madeira, a gente vai ter que... a gente vai ter que enfrentar mob, a gente vai ter que pegar pedra pra fazer as coisas. Entendeu? Vira o bicho, Fenex. Não pode se transformar. Não pode se transformar. Aê, tá transformado. Não posso. Olha, ai, eu tô travando no bloco. Olha isso aqui, Fenex. Eita! Eita, lasqueira, que você fez? Mano, o que você fez? Bati no bicho. Você deu um tapa, cara. Ai, minha tela tá bugando. Para de olhar pra mim, Johnny. Eu tô olhando pra você. Para de olhar pra mim. Não tô olhando mais pra você. Tá, Fenex, vamos. Nossa, eu corro que nem um velho, ó. Mão. Parece que eu fiz a unha, Fenex. Olha lá, eu fiz a unha. Ah, olha pra mim. Que estranho. Ah, oxe, por que que eu tenho quatro braços? Agora que eu vi. É porque o SCP-JS é diferente. Olha aqui, Fenex, o Flamingo do mal. Flamingo? Toma, mandou cair no buraco de novo, velho. Eu não posso quebrar bloco. Dá TP em mim então, bicho. Dá TP em mim. Mano, tem esses carinha aqui que são os classe D, mano. A galera que é classe D, mano. Deixa eu comer aqui um pouquinho, né? Comer aqui um pouquinho. Dá o tapa. Olha aqui, Johnny, o que eu faço com ele, ó. Todo estourado, gente. Ficou estourado na calça. Eu não consigo bater em nada, Fenex, enquanto eu não coisar minhas habilidades. Ah, eu enquanto explodir. Ninguém olhar pra tu... É, dá uma mano, dá um ódio, Johnny, quando você olha pra mim, porque eu não posso andar, velho. Eu fico travado. Chega mais, Fenex. Ó, parece muito que eu fiz a unha, mano. Eu tô fazendo... Eu fiz a unha. Ah, isso, eu fiz a unha. Isso aqui, galera. Meu Deus do céu. Tá, Fenex, vou... Quem olhou pra mim? Quem olhou pra mim? Eu acho que eu olhei pra tu, sei que... Mas, tipo, eu nem olhei no teu rosto, eu só olhei pras tuas costas
e deu efeito. Você matou tudo, ó. Eita, eu bati no Flamengo, o Flamengo tá quebrando. Ah, morreu. Ah, ele quebra? Olha aí, bate nele. Bate nele aí, você. Aqui, ó. Ele vai quebrando, ah, ó. Morreu. É ele... Ai, Fedex! Olha pra mim, essa é boa hora pra você olhar pra mim, Fedex. Uma boa hora pra você olhar pra mim, Fedex. Olhei, eu tô tentando. Você tá olhando pra mim, eu não consigo olhar pra tu. Olha, ai, olhei. Eu não tô conseguindo olhar, Johnny. Para de olhar pra mim, Johnny. Para de olhar pra mim, Johnny. Fedex, aí. Eu não tô olhando pra você. Não olha dá. Pra mim. Olha pra mim! Aí é o SCP que fica olhando... Mata ele. Morreu. Toma. Fedex, eu vou morrer, Fedex. Viramento. Eu vou morrer, Fedex. Não vai. Matou? Confio. Aí, agora você... Agora eu tô olhando pra tu, Johnny. Você não tá transformando. Eu acho que eu estou pacífico agora. Eu acho que eu estou pacífico agora, Fenex. Tá. Pacífico, caramba. Não olha pra mim. Não olha pra mim. Matei não olha a Lhama. Pacífico, caramba. Matei a Lhama. Tá, Fenex, fiz uma picaretinha aqui, meu filho. Porque agora aqui, ó, vou pegar pedra. Vamos pegar pedra, porque a gente precisa... Não consigo pegar pedra? Johnny, eu não posso pegar pedra. Eu quebro muito lento os blocos. E eu que começo a quebrar e não termina. É porque você pega o efeito de fadiga, Johnny. Aí, tipo, você quer, começa a quebrar bem lento. Olha aqui, ó. Eu tô com lentidão 2, velho. Não, que eu não quebro o bloco. Não, a questão é que eu chego perto e ele começa a quebrar. Só que aí depois ele não quebra mais. Deixa eu quebrar o chão. Acho que é porque a gente é SCP. SCP não pode quebrar bloco. Droga, não dá pra viver como SCP desse jeito, gente. Ai, meu Deus. Meus queridos, Jodio. Gente. Olha isso aqui, velho. Vou matar a Lhama. O que vocês fariam se vocês vissem um SCP-096 de gelo atrás de vocês, galera? O que vocês fariam, mano? Que parada bizarra. Eu faria isso aqui, ó. Eu tenho duas sombras, Fenex. Olha aqui a minha sombra, isso aqui. Eu tenho duas sombras, Fenex. Mas que estranho. Meu Deus, duas sombras. Eu não sei, eu não sei. Fenex, olha pra mim, Fenex. Ai, eu caí na água! E onde é que eu tô? Onde é que eu tô? Tá aqui, calma, Fedex. Como é que sai daqui? Tá tudo escuro, aqui, não tô enxergando nada. Aqui, ó, tá me vendo? Não, aqui, ó. Ah, que achei. Caramba, que peixe é isso? Olha pra mim agora. Ai, não acontece não, olha nada. Olha pra mim na minha sombra. Tu tem que segurar o controlezinho? Na minha sombra, olha na minha sombra. Segura o controle na eu mão. Eu acho que eu tenho que destransformar e é tipo... Ai, agora foi. Agora foi. É quando você segura o controle na mão, Johnny. Não, besta, é quando... Como é que eu posso falar? Ai, deixa eu bater ele. Sai, Fenex. Toma, pilantra. Foi só uma. Que isso? Foi só uma. Ai, a galinha tá olhando pra mim, eu não consigo me mexer. Deixa eu matar. Galinha maldita. Para de olhar pro meu amigo, sua pilantra. Olha pra mim, Fenex. Um ato Flamengo. Calma. Agora eu não consigo mais olhar pra tu. Tá preto aí, tá tudo piscando, né? Tá tudo piscando. O Flamengo olhou pra mim. Ah, é, Flamengo? Como ousa olhar pra mim, eu? Logo eu, essa... Toma. Matou, ele multiplica. Que estranho. Ele me dropou essência. Sai daqui, pertinho. Para de olhar pra mim, Johnny, por favor. Não tô olhando pra você. Eu não quero que você olhe pra mim. Vou pular. Pulei. Eu dou um mega pulo, velho. Johnny, que... Tem muito 939 aqui nessa montanha. É porque parece que é a base dele, Fenex. É a base ai, dele. Ele me bateu! Eu não consigo andar! Ele me deixou lento! Vem, filantro. Vem. Toma. Ai, toma. Tem dor, Johnny. Cadê, meu irmão? Cadê você? Tô voltando pra te ajudar, Fenex. Eu vou te puxar pra mim. Puxa rápido. Tá acabando o meu negócio. Rápido. Eu não consigo me mexer porque eles estão olhando pra mim. Toma. Vai. Aí, eles pararam de olhar pra mim. Olha pra mim. Morre! Morre. Toma. Mas já não. Toma, filho. Dupla SCP aqui, meus queridos. Dupla SCP aqui na parada, meu filho. Dupla SCP, ó, pulando aqui, daquele jeitão, filho. Daquele jeitão. Tá vendo? O que a gente pode fazer, ó? A gente já pegou madeira no início do vídeo, a gente tentou pegar pedra, não conseguimos. A gente matou o 939, matou o Flamingo da peste aqui também. O que mais que a gente pode fazer, filho? As minhas habilidades. Então... Eu não sei, eu tive que destransformar aqui, ó, Johnny, porque pra eu pegar pedra, nossa, é um sacrifício. Meu Deus. É, mas e aí, o que a gente faz agora? Porque, tipo, não... Tem outro SCP aqui. Vem, pilantra, me enfrenta. Toma.
Toma, já foi. Gente, é o seguinte, não tem muito o que a gente fazer mais, tá bom? Esse aqui basicamente foi o vídeo. Olha lá a bocona dele, velho. Meu Deus do céu. Esse aqui foi o vídeo, meus queridos, de vida de SCP por um dia no Minecraft. Eu espero que vocês gostaram. Se gostou, não esquece de deixar o seu like, se inscreve, ativa o sininho, isso é muito importante, tá bom, gente? E é isso. Passa o canal do Fenex que eu recomendo demais, que tá aí fixado nos comentários, tá bom, gente? Fixado não, tá o arroba dele no... Ô, bexiga, na descrição, tá bom? Vai lá e segue ele que é muito importante, meus queridos. Mas é isso. Esse vídeo vai ficar por aqui. Um beijão, um abraço e um falouzão. Tchau!